seja muito bem-vindo ao Ponto de Vista, uma série de programas especiais com os vereadores eleitos para essa nova legislatura. A gente recebe hoje a vereadora Fernanda Curti. A gente recebe aqui virtualmente, né, Fernanda? Como tem que ser a partir de agora, não, há um tempo já, né? Ainda assim, né? Tudo bem, Fernanda? Oi, Renata. É um prazer estar aqui contigo e com todos os espectadores e espectadoras da TV Câmara e com a produção aqui que consegue fazer essa conversa acontecer, né? E você está certa. Esse é o método mais seguro que a gente tem, né, para preservar as nossas vidas e as vidas, né, das demais pessoas até que todos nós estejamos devidamente vacinados, né? É isso. E a gente consegue, né? Como você falou, a gente consegue, o pessoal da produção consegue fazer acontecer. E a gente bate um papo aqui, é bem rapidinho. A gente sempre fica com aquela sensação de ter mais coisa para falar, mas vamos tentar falar aqui de tudo que a gente puder nesses minutinhos que a gente tem junto aqui. Fernanda, é a sua primeira candidatura? É a primeira vez que você saiu candidata a vereadora na cidade? Sim, Renata, primeira vez que eu disputo a eleição para vereadora. Participei de outros processos, também de eleição, como, por exemplo, o Conselho Municipal de Juventude. Eu disputei em 2011, fiquei como vice-presidente e depois assumi a presidência em 2012. Mas em relação ao processo eleitoral, é a primeira vez. Tá certo, parabéns, né, pela eleição, pelas votos. Você teve 4.405 votos, foi isso? Exato, isso. Bom, parabéns. Agora me diz uma coisa: você é de Guarulhos, mora em Guarulhos faz tempo, qual que é a sua história com a cidade? Eu sou nascida e criada aqui no São Domingos, na região do Taboão, né? Então, a minha vida toda é aqui. Eu estudei aqui, eu trabalhei aqui, até o meu ensino médio. Fiz, né, parte do Conselho Municipal de Política para as Mulheres, fiz parte de movimentos aqui da cidade, como ocupação das escolas contra o fechamento, quando o Alckmin queria fechar salas, né? Também participei da ocupação da Câmara em 2016. Então, além de ter toda a minha formação aqui na cidade, também fiz parte de movimentos políticos importantes, né? E aí eu ressalto a ocupação da Câmara em 2016, onde nós ficamos 12 dias ocupando aquele espaço contra a emenda constitucional do teto de gastos, que congela por 20 anos investimentos na Seguridade Social, saúde e educação, e também contra a MP do ensino médio, que até então o governo golpista do Michel Temer, né, conseguiu implementar no Brasil. Mas nós, naquele período, também resistimos aqui na cidade. Então, tem essa relação afetiva por ser nascida e criada aqui, mas também essa relação de luta política, né? Essa relação de luta política, na verdade, essa visão de luta política, como é que isso aconteceu na sua vida? Você é super jovem, né? Tem 26 anos, falou aí em 2011, que imagina, você era muito, muito novinha. A gente, só para registrar aqui, você se elegeu pelo PT, né? Você é vereadora pelo PT. Isso. E como começou esse seu envolvimento pessoal com esse mundo de lutas e esse mundo da política? Olha, no ensino médio, aos 15 anos eu disputei a eleição do Grêmio Estudantil na escola que eu estudei. Estudei no Padre Antônio Velasco Aragão, aqui no Taboão, né? E nesse mesmo período eu conheci o PT. Então já me engajei na luta pela educação pública. Né, dentro da escola, a gente organizava os estudantes para cobrar melhorias na qualidade do ensino, mas também do ponto de vista de qual que é a escola que a gente quer estudar, qual que é a escola que a gente quer passar a maior parte do nosso tempo, né? E ali naquele período eu também conheço o PT e entendo a luta de classes, começo a estudar sobre a relação de exploração que o capitalismo, né, impõe na nossa sociedade. Então, a partir daí eu conheço e me reconheço enquanto classe trabalhadora e passo a defender os nossos direitos. Então, desde lá, desde os 15 anos de idade, eu estou dentro do PT e a minha formação, inegavelmente, eu devo a toda essa experiência que esse partido me proporcionou. E agora é uma honra ter sido eleita carregando essa legenda, representando esse projeto. Bacana. E Fernanda, como que você percebe os adolescentes, porque você iniciou lá na sua adolescência, né? Como que você percebe os adolescentes hoje com relação a essas lutas, a esse caminho que você trilhou? Eu acredito, Renata, que todo processo político ele abre espaço para que as novas gerações vivenciem essa sociedade de outras maneiras, sabe? Eu estar aqui hoje como vereadora é fruto da luta de todas as mulheres, todos os trabalhadores e trabalhadoras que vieram antes de mim, né? Então, eu ter me engajado aos 15 anos
Acho que é fruto dessa luta. E hoje eu vejo adolescentes, inclusive mais jovens do que eu, do mesmo período que eu iniciei, também tendo uma outra relação, por exemplo, em relação ao combate ao racismo, da luta feminista pelo fim das opressões de gênero, com a questão da sexualidade, que sempre foi um grande tabu na nossa sociedade, mas hoje, né, as novas gerações lidam de outra forma com isso. Inclusive repudiando práticas racistas, misóginas, LGBTfóbicas e também se compreendendo enquanto luta de classe, né? Hoje, a produção artística e cultural que as periferias, por exemplo, têm organizado é fruto dessa compreensão de classe e de territorialidade, né? Então, acho que a tendência é que as próximas gerações também façam parte desse processo de colocar uma peça na construção de uma sociedade diferente. Que seja verdadeiramente justa, igual, né, sem que haja desigualdade social e desigualdades econômicas. Certo. Então você iniciou essa trajetória, sente que mais jovens, né, os adolescentes estão fazendo isso também. Alguns vereadores não gostam muito, alguns vereadores, deputados, enfim, algumas pessoas não gostam muito de falar em bandeira. Você tem bandeiras, Fernanda? Você defende, esse, aquele assunto? Como que é para você essa questão? Você vai falar, essa é a bandeira que eu defendo, ou você prefere não ter bandeiras? A bandeira que eu defendo, Renata, ela é muito nítida e eu acho que assim, não existe pessoas neutras. Todo mundo defende uma bandeira, sabe? Né? Tem algumas pessoas que vão defender essa bandeira de forma escancarada, sem ter medo de dizer o que defende, e tem os que defendem algo, mas têm medo de dizer o que defende, até porque a gente lida com a opinião pública. E eu não titubeio de forma alguma em dizer que a minha bandeira, a minha luta, é na construção de uma sociedade livre de opressão de gênero, racial e de sexualidade, e que também haja justiça econômica, porque nós estamos falando de um país que arranca do trabalhador para beneficiar donos de grandes fortunas, de grandes heranças nesse país. Então eu tenho lado. Meu lado é o lado da classe trabalhadora e defendo todos os interesses daqueles que levantam às 5 horas da manhã, ficam sacolejando no ônibus para poder ir trabalhar e voltam, né, para repetir tudo isso no dia seguinte. Então, as minhas bandeiras são todas as que dizem respeito à classe trabalhadora, entendendo todas as suas nuances. E aí, diante da atual conjuntura que nós temos, tem algumas pautas que eu acredito que são prioritárias para a gente, né, discutir nesse período. Primeira questão da geração de emprego e renda. Nós estamos numa cidade, porque às vezes parece que essa discussão só diz respeito ao campo nacional, e não é. Guarulhos é a oitava economia do Brasil, a segunda maior cidade do estado de São Paulo, e tem um potencial econômico enorme. Então, tem capacidade para gerar emprego, tem capacidade para gerar renda. A pandemia impactou a vida financeira de milhares de trabalhadores e a gente não pode se omitir dessa discussão. Então, eu quero discutir geração de emprego e renda em Guarulhos. Segundo, é a questão dos direitos humanos. Nós estamos acompanhando, assim, indignada, os índices de violência contra as mulheres aqui na cidade e a falta de capacidade do executivo e do poder público no geral de acolher e encaminhar essas demandas. Nós precisamos enfrentar a violência contra a mulher. Não é normal em 6 meses a gente registrar 360 casos de estupro e mais de 2.000 casos de violência doméstica. Olha, Renata, briga de marido e mulher a gente mete a colher. E é por isso que eu fui eleita vereadora. Então, além disso, é importante a gente discutir as pautas que estão relacionadas à questão da minha comunidade. Renata, eu sou uma mulher lésbica e você sabe que o Brasil é o país que mais assassina LGBT no mundo. Em Guarulhos, isso também acontece, né? E até agora, parece que não está acontecendo nada. Então, eu vou defender, né? Primeiro, romper com a negligência em torno da minha comunidade. Nós existimos e somos agentes de transformação e também devemos estar incluídos nas políticas públicas. E segundo, garantias de direitos, porque é a minha comunidade que está no subemprego, é a minha comunidade que está em situação de prostituição, que está evadindo, sendo expulsa das escolas, né? Porque o preconceito nos põe para fora, e também fazer o enfrentamento aqui da questão, do combate ao racismo. Nós temos visto essa discussão aflorar cada vez mais na nossa sociedade e a gente não pode achar que na cidade isso não acontece, seja do ponto de vista social ou institucional. A violência do Estado e a violência da GCM tem recaído sobre corpos que têm cor, que têm endereço, que têm CPF, que têm CEP.
que são jovens pretos das periferias dessa cidade. Então, no campo dos direitos humanos, essas são discussões, que esse é um grande guarda-chuva, mas que eu vou abraçar e atuar em todos eles. Para finalizar, a segurança pública é algo muito importante aqui na cidade, a gente sabe, principalmente nós mulheres, o quanto é inseguro a gente andar sozinha à noite na rua, né? Inclusive, fazer o simples trajeto do ponto de ônibus para nossa casa à noite, a gente sabe como é. Isso é um debate de segurança pública, né? Fora todas as pessoas que estão sendo furtadas, as pessoas que estão sendo assaltadas à mão armada, a cidade precisa discutir como enfrentar isso. Também fazer a discussão do desenvolvimento sustentável. Nós temos uma grande reserva aqui na cidade que nós precisamos cuidar, né? Inclusive o compromisso com o meio ambiente, a sustentabilidade. Dá para a gente discutir desenvolvimento econômico atrelado ao desenvolvimento sustentável, e eu quero fazer isso nessa gestão. E finalizo de verdade com a questão da saúde e da educação, que são dois pontos que estão sendo duramente atacados por conta das terceirizações, mas isso também começa lá atrás, com a PEC, né, com a EC55 do teto de gastos, congelou o orçamento, né, e que, portanto, a capacidade financeira está completamente limitada. Então, a gente precisa se reorganizar, principalmente defender o SUS. A pandemia deixou nítido que o Sistema Único de Saúde é um patrimônio que a gente deve defender. Por isso que eu sou contra as terceirizações que o Guti está fazendo na cidade. Ufa! Tem coisa para fazer, hein? Tem assunto aí para lutar. Agora, a vereadora me diz o seguinte, a gente falando aqui, e em alguns momentos você falou e puxou muito para a cidade, né? Como que você pretende atuar nessas áreas todas? Através de projetos, como é que vai ser o seu trabalho na Câmara, ou pelo menos como é que você pretende que ele seja? Olha, Renata, tem várias possibilidades, né? Mas, inicialmente, nós estamos organizando o nosso mandato de modo a trazer todas as pessoas que querem discutir esses temas junto comigo. Então, a participação social, o controle social, pelo fato de eu ter sido presidente de conselho, ter participado muito dessa organização, eu prezo muito pelo controle e pela participação. Então, o primeiro de tudo é organizar os conselhos temáticos para que pessoas que são militantes, especialistas, interessados em discutir esses temas, venham construir essas pautas junto comigo. Aproveito para deixar esse convite para todo mundo que está assistindo. Quem quiser fazer essa discussão, é só me chamar no Instagram, @fecurte13, que nós vamos marcar uma conversa, sentar para pensar. E aí, o processo legislativo nos dá várias possibilidades. Do ponto de vista da fiscalização, os requerimentos, né? A gente precisa ter informação da prefeitura sobre algumas dessas pautas importantes que eu trouxe aqui. Os projetos de lei também são um caminho muito importante. A questão de oficiar a prefeitura. Nós também podemos buscar outras vias de captação de recursos, seja através de emenda parlamentar na Assembleia Legislativa ou na Câmara de Deputados Federais. Nós podemos apresentar um projeto de resolução, nós podemos, enfim, organizar audiências públicas para que a partir dessas audiências a gente elabore o melhor encaminhamento, enfim. Existem N possibilidades e cada uma delas vão ser definidas de acordo com o tema e o encaminhamento que a gente retirar dessas discussões coletivas, Renata. Então, eu vou apresentar de tudo, viu? Porque todas as possibilidades que o legislativo me proporcionar, eu vou usar na construção dessa sociedade que eu acredito que eu acabei de te falar um pouco aqui. Certo. Quero perguntar para você agora, vereadora, sobre dois desafios. Um que passou, que foi fazer campanha durante a pandemia, eu imagino que deva ter sido um desafio, e o outro desafio é o que vem pela frente, o que começa no momento que começar, imagino, já começou o mandato, né? Mas que começarem as sessões, como é que você vê esse novo desafio na sua vida? O primeiro, a campanha na pandemia, como é que foi? Olha, Renata, foi um processo muito importante para mim, porque eu sou da escola política petista, né? Então, a gente fazer campanha é sempre em contato com o povo, né? De bater na porta das pessoas, de conversar, de gastar muita saliva, né? Então, foi desafiador, porque eu não podia bater na porta das pessoas, né?
Seria uma tremenda irresponsabilidade minha, tanto com a minha vida, quanto com a vida de quem eventualmente estaria visitando, né? Então, a gente buscou uma nova forma de fazer campanha utilizando tudo que a rede social e as novas tecnologias nos proporcionaram. Desde videochamada no WhatsApp, até as lives no Facebook e no Instagram. Organizar reuniões virtuais, né, para que a gente pudesse se encontrar de alguma forma e discutir política. Então, foi um processo muito interessante, onde eu pude apresentar para as pessoas o que eu penso e fiquei muito feliz de encontrar um público que também tem os mesmos sonhos e acreditam nos mesmos caminhos que eu acredito. Então, foi desafiador, mas foi um processo transformador, tanto do ponto de vista político quanto do ponto de vista pessoal. Eu acredito que deu certo, né? Processo. Pois é. Deu certo. Em relação ao desafio da frente, eu acho que toda essa relação com o eleitorado, toda essa relação com as pessoas, com o movimento social que nós construímos ao longo da campanha, me dão segurança de enfrentar esse novo momento dentro da Câmara, porque eu sei que não vai ser fácil. As coisas que eu defendo, Renata, elas são um contraponto a uma estrutura social que é patriarcal e que é capitalista, sabe? E ser quem eu sou, amar quem eu amo, confronta toda essa estrutura, que ela também se manifesta lá dentro. Não é à toa que o número de mulheres hoje nos espaços de poder ainda é muito aquém do que a gente realmente representa nessa sociedade. Ou seja, eu sei que eu vou enfrentar o machismo lá dentro, eu sei que eu vou enfrentar as diferenças ideológicas, porque todo mundo ali dentro tem ideologia, inclusive os que dizem que não tem. Então, acho que vai rolar todo esse enfrentamento, mas também essa base social, essa construção próxima com as pessoas, é a maior força que eu preciso para enfrentar tudo isso. E sempre com muito respeito. Eu defendo a democracia, Renata. E defender a democracia pressupõe saber lidar com as diferenças e saber lidar com as posições ideológicas contrárias às nossas, né? Então, eu faço questão de frisar isso, porque num momento tão odioso, né, onde a democracia vem sendo assim, sistematicamente, eu faço questão de reafirmar o meu compromisso com a democracia. Tá certo. Vereadora Fernanda Curti, muito obrigada pela sua entrevista. Eu não disse que passava rapidinho? Boa sorte no seu mandato. E muito obrigada por ter recebido a gente assim virtualmente e batido esse papo com a gente. Eu que agradeço pelo espaço, Renata. Agradeço a todas as pessoas que acompanharam essa entrevista. Muito obrigada. Eu estou super à disposição. Eu gosto muito de conversar, então me chamem para conversar, discutir política, pensar a solução. Peço para me seguirem no Instagram e no Facebook, @fecurti13. Falar comigo, é só mandar uma mensagem lá que a gente combina de conversar, ou por videochamada, ou num lugar aberto, com distanciamento, enfim. Estou muito à disposição e os nossos sonhos nos movem, né? Então, para finalizar, Renata, eu gostaria só de falar para as pessoas da importância da vacina. Agora que a vacina foi aprovada no Brasil, esse é o método mais seguro da gente conseguir finalmente frear a pandemia do coronavírus e salvar vidas. Gente, o que está acontecendo em Manaus, número de pessoas que estão morrendo em Guarulhos, em todo o estado de São Paulo, não pode, de forma alguma, ser naturalizado. Portanto, quando chegar a sua vez no calendário de vacinação, não vacila. Toma vacina para a gente sobreviver e voltar a se abraçar e voltar a andar sem máscara, tá bom? Um abraço para vocês. Para você também, Fernanda, muito obrigada, viu? E para você que esteve com a gente também mais esse programa, muito obrigada pela sua companhia. A gente se encontra no próximo Ponto de Vista. Tchau!